Sejam todos bem-vindos ao webinar Gestão de Riscos – Como lidar com as incertezas do projeto. Sou Guilherme Tavares, analista de produto e mercado da SoftExpert. Este webinar foi produzido através de uma parceria entre o especialista Tomás Ottoni e a Fato Consultoria. Tomás é certificado PMP e construiu sua carreira na área de TI. Possui mais de 19 anos de experiência implantando escritórios de gerenciamento de projetos e também gerenciando projetos e portfólios. Atualmente é o responsável pelo blog Excelência em Projetos e atua como consultor e instrutor de temas relacionados a essa disciplina. Passo a palavra ao Tomás e desejo a todos um ótimo webinar. Obrigado, Guilherme. Boa noite a todos. Bom, a gente vai falar hoje, pessoal de gestão de riscos, né? como que a gente lida com a incerteza do projeto. Né? Vamos tentar passar muita informação hoje. Então, peço que vocês me acompanhem. Nossa agenda: a gente vai falar por que gerir riscos, a gente vai definir riscos, a gente vai entender os objetivos da gestão de riscos, seus principais conceitos. E vamos dar uma passada geral no ciclo de gestão de riscos. A identificação, a análise qualitativa, a análise quantitativa, o planejamento de respostas e o monitoramento. Então vamos começar da motivação, né? Por que gerir riscos? Né? Afinal, é... É mais um trabalho que eu devo fazer no projeto. Na verdade, a gestão de risco ela vem pelo contrário, né? Para eliminar retrabalhos, evitar é que você trabalhe mais no projeto, né? Então, é, imagine, por exemplo, entregar um estádio para a Olimpíada depois que os jogos já se encerraram. Isso não é, não tem cabimento, né, pessoal? Ou seja, isso é um risco que não se pode é tolerar. Um outro exemplo que eu gosto muito de dar também é do Amir Klink, né, que foi brasileiro, né, que apesar do nome não parecer, que atravessou o Atlântico sozinho a remo, né, foi o primeiro a fazer isso. Muitos outros tentaram antes dele, né, e, e, e não conseguiram, né, até muitos morreram. E o Amir Klink ele conseguiu fazer essa travessia. Muitos chamaram ele de aventureiro e quem leu o livro dele, né, cem dias entre céu e mar, onde ele descreve essa essa viagem, ele deixa claro que não é aventureiro. Na verdade, ele planejou essa viagem durante anos. Então, todos os imprevistos, né, as possíveis problemas que poderiam acontecer na viagem, ele é, investigou a fundo. Né, e sabia como lidar com cada um desses problemas. Então, por exemplo, no meio da viagem, o barco capotou, e, mas ele tinha previsto isso, né, tinha, ele passou por ondas enormes, e aí ele conseguiu um sistema que ele colocou no, no barco, né, de, tipo um João Bobo, o barco virava e desvirava, né, e isso aí salvou a vida dele. E como é essa medida vários outros ele previu também que foram essenciais para ele conseguir sair vivo e ter êxito na, na missão dele. É, por mais que eu, é, nem todas as coisas ele previu ele tinha uma margem né, de segurança para lidar com esses problemas. então isso essa esse livro me inspirou bastante aí a lidar né como a gente pode gerir risco nos projetos né eu que já trabalho com projetos há, há muito tempo né? Como que a gente poderia trabalhar nos projetos para é, enfrentar essas incertezas com mais confiança, né? Com mais é, tranquilidade de conseguir passar por essas, é, essas marolas, né? É, bom, e outro exemplo também, né, Muito interessante, né? Que é um case aí público aí que há, é, é divulgado pelo PMI, foi o case. Do Aeroporto é, Internacional de Denver, é, que foi a maior pista de pouso dos né, Estados Unidos, e, e ela passou por vários é, é, imprevistos e conseguiu ser concluída no prazo e no orçamento. Por exemplo, é, no meio, né, nessa no inteirinho da construção do aeroporto, foi aconteceu os ataques né, de 11 de setembro nos Estados Unidos e que é, acabou redirecionando os investimentos, né, nos Estados Unidos e parte, né, do, do dinheiro que era destinado para o Porto foi cortado. Porém, a gestão de riscos, né, foi tão bem feita que eles conseguiram é, é, fazer uma passar por essa situação, né. Eles tinham previsto que essa havia alguma incerteza nesses financiamentos públicos. E, é, quando isso acontecesse, eles tinham um plano alternativo, né? que era trabalhar sobre as coisas mais, é, que exigiam menos recursos, que iriam ir sendo agilizadas, adiantadas. E, quando finalmente o problema das verbas foram, conseguiu ser liberado novamente, eles não tinham perdido tanto tempo no cronograma, e, na, no final das contas, conseguiu terminar antes do prazo e abaixo do orçamento né então pessoal gerenciar risco não é uma atividade opcional isso aqui não são grandes exemplos né mas os projetos é, é, do nosso dia a dia para poder ter sucesso se gerenciar riscos Muitas vezes assim ah eu, eu não gerenciei risco no meu projeto consegui e consegui ter sucesso Pode até ser, mas no final, se isso aconteceu, é que de alguma, de forma indireta você gerenciou riscos. Você deu outro nome para isso. Na verdade, gerenciar riscos é essencial para que você tenha sucesso no, no seu projeto. A não ser projetos realmente muito pequenos. né? É... Então, outro motivo de gerenciar riscos. Problemas devem ser, preferencialmente, ser evitados a serem tratados. Por que isso, pessoal? Porque evitar é muito mais barato do que tratar. Simples assim. Então, para, por questões econômicas, né, vamos evitar o, esse, os problemas, né, ao invés de esperar que aconteça para poder tratar. Então, assim como o Amir Klink, né, é, para cada problema potencial do projeto ou da sua viagem, deveríamos ter planos prontos, né, para poder lidar com cada uma das situações. Isso além de te dar a, a, a segurança, né, para lidar com esses problemas, né, te é, é, dá a tranquilidade para não se perder no projeto. Né? Muitas vezes alguns problemas acontecem e você se consome tanto com, esse, com esses problemas que esquece o, o cerne do projeto, né, acaba por perder o fio da meada. Então, gerenciamento de riscos, além, ele, ele não é isolado né, das demais áreas de conhecimento do gerenciamento de projeto. Ela está diretamente integrada a todas as áreas de conhecimento. E ela agrega valor aos demais processos de gerenciamento de projeto. Por exemplo, gerenciar riscos, ela é, permite que você consiga fazer um cronograma mais confiável. Um cronograma que faz parte do gerenciamento de tempo. Então, você avaliando os riscos para se entregar nos prazos exigidos, você vai é, realizar é, as ações necessárias, né, as contingências necessárias, que vai fazer você rever o seu cronograma. Então, é. Vamos falar um pouco mais sobre isso mais à frente. Então, esse é um outro motivo importante. E outro motivo: os riscos podem ser substancialmente reduzidos se você trabalhar bem a gestão de riscos. Eles podem ser é, bem minimizados. É, você não pode dizer que você pode eliminar todos os riscos, né? Porque isso é, é, é muito, é, diria que utópico. Mas alguns estudos indicam que você consegue uma redução de até 90% com um bom gerenciamento de riscos. Isso é um grande motivador, né? Para mim é. O projeto deixa de controlar o gerente de projetos dessa forma e ele passa a controlar o projeto. Né? Passa, efetivamente, a, a ter as rédeas do projeto, né? Não quer dizer que. É, alguma coisa imprevista não possa acontecer sempre, pode acontecer, né? Um, um meteoro pode cair no exato momento e, e aí você não tem ge gestão de risco que vai lidar com isso. Mas para todos os outros questões, né, é, você tem o gerenciamento de riscos, né? É igual não é só Mastercard, né, que é para todas as outras coisas tem Mastercard você tem também o gerenciamento de risco que serve para todas as outras coisas. É... Vamos lá. Bom, vamos conceituar, antes de seguir à frente, pessoal, o que são riscos, né? Riscos de projetos nada mais é, nada mais é ou nada mais são do que eventos ou condições incertas que se ocorrer terá efeitos positivos ou negativos nos objetivos do projeto. Isso é, é legal olhar o conceito porque a gente vê que no próprio conceito é, o risco ele não é, é necessariamente ruim, não é necessariamente negativo. Os riscos podem ser ter efeitos positivos também, né? Então uma incerteza ela pode ser positiva, né? Ela pode algum pode ser algum fator é, alguma é, recurso que não estava disponível e passa a estar disponível para o seu projeto que po possa que pode te ajudar então além é, de você simplesmente tratar os riscos negativos como a gente costuma ver nos gerenciamentos né é importante também avaliar os riscos positivos que também a gente chama de oportunidades. Quando a gente vê os objetivos do gerenciamento de risco, a gente é, entende melhor, melhor essa questão que a gente não conceita. Por quê? os objetivos do gerenciamento dos riscos é aumentar a probabilidade e o impacto dos eventos positivos, né? Que a gente acabou de falar, né? Existe também a, a risco positivo. E esses a gente tem que agir para aumentar a sua probabilidade de impacto. E agir para, também para reduzir a probabilidade de impacto dos eventos negativos do projeto. O gerenciamento de risco também pode ser visto como a redução das incertezas do projeto e a melhora nas decisões do projeto. Então olha que legal, pessoal. Você consegue melhorar a Qualidade das decisões do projeto. Isso é essencial, né? isso é muito importante. Então, entendendo aí os objetivos do gerenciamento, vamos falar agora dos principais conceitos do gerenciamento de riscos. Ameaças e oportunidades. O que, que são ameaças e oportunidades? Né? Um risco é algo que pode ou não ocorrer. Se ocorrer, pode ter impactos positivos, como a gente viu, oportunidades ou negativos, ameaças no projeto. Então aqui a gente está nada mais nada menos do que relacionando risco positivo com oportunidades e negativo com ameaça. Incerteza o que é? É uma falta de conhecimento sobre um evento que reduz a confiança nas conclusões com base nos dados então tudo que precisa ser feito um projeto né é, que, em relação ao cronograma orçamento qualidade comunicações você é, é comum você ter incertezas sobre isso né um projeto por definição é algo que nunca foi feito antes então como tal é, não na sua totalidade né então tem sempre vai ter algumas incertezas então muito importante investigar essas incertezas para encontrar os riscos, né? Identificar os riscos é, é, dos projetos, né? Vamos falar isso melhor quando a gente estiver falando aí o ciclo da, é, do gerenciamento de riscos. Fatores de risco, né? Então que, quais são os fatores que nos é, ajuda a classificar um risco, né? Então nós temos aí a probabilidade, aí como a, a imagem mostra, né? A probabilidade, o impacto, que são mais é, é, comuns né? de ser visto, né? Mas também temos a frequência, o momento esperado ou urgência do risco, né? Então o que, que é isso, né? A, a probabilidade, né, é, é, simplesmente, aí é, é qual a, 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 o percentual aí de chances aí do risco acontecer. O impacto é o intervalo dos resultados possíveis, né? ou, ou qual é o valor em jogo. Se é o risco se materializar, quanto que eu vou perder? Seja em dinheiro, seja. É, em, em prazo, né? Então é importante descrever muito bem esse impacto. Momento esperado, né? No ciclo de vida do projeto. Momento esperado, né? Ou seja, quando também você pode é, é, falar que é a urgência do risco, né? Se um risco é urgente, ele acaba aumentando a sua prioridade. Se ele está, ele é um risco que tem um impacto considerável, mas você tem um tempo maior para tratá-lo. Então a, a, a sua priorização é, diminui e a frequência, né, que o, o risco acontece. Você pode ter um risco que é tem uma probabilidade não tão grande, um impacto relativamente pequeno, mas quando ele é, acontece a todo momento no projeto ele passa a ser é, um risco importante que tem que ser tratado, né? Se você tem, por exemplo, um atraso na aprovação aí de de atas de reunião, né? De repente a, gera aí, ah, sempre é um ou dois dias de atraso. Né? Então, teoricamente, ah, o impacto é pequeno, né? é, A prioridade poderia não ser tão grande. Só que se isso está acontecendo é, toda semana, por exemplo, no final das contas, isso acumulado vai gerar um grande impacto para o projeto. Então a frequência também pode ser um, um grande fator que vai ajudar você a priorizar o, o seu risco. Entendido, pessoal? Vamos lá. O que são tolerância? tolerância a riscos, né? Quer dizer, existe, é, existe organizações que não têm por dentro da sua cultura muita tolerância a riscos, né? Outras têm mais tolerância, né? Então, a NASA, por exemplo, é uma organização que tem pouquíssima tolerância com riscos. E isso é claro, né, pessoal? Porque uma, um risco se materializando em um foguete da nasa por exemplo pode significar além de uma perda maior de bilhões de dólares significa perda é, irreparável ana né como já aconteceu né com, a, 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 com mortes então é, é muito importante você determinar qual a tolerância que o seu projeto tem a riscos para você saber quanto até que você pode investir nesse gerenciamento de riscos. No caso da NASA, por exemplo, o investimento é altíssimo. Um exemplo de tolerância também: um risco que afete a reputação da empresa pode ser uma, não ser tolerado dentro da organização. Então, tudo que se relacionar a isso, você vai. Dá uma importância maior. Tá? E aí nós temos também limite de riscos. O que é limite de riscos? É um pouco parecido, né? Tolerância, limite, né? Mas a diferença é que limite, você coloca um número. Até quanto que você limita, é, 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 até quanto que você aceita ter riscos. Né? Então, por exemplo, podemos aceitar o risco de um atraso de duas semanas, mas não mais. Você colocou um limite, tá? É interessante quando você consegue colocar essa, esse limite numérico. Você consegue trabalhar com, você sabe um horizonte que você pode trabalhar. E você tem outro conceito interessante que é apetite de riscos. O que é apetite de risco? É o grau de incerteza que uma organização está disposta a aceitar na expectativa de uma recompensa. Um exemplo clássico. É o Google, né, pessoal? Por quê? A Google tem apetite de riscos. Ela é uma empresa de inovação. Então ela está sempre criando novos produtos. E aí, para você conseguir criar novos produtos, você tem que estar tá disposto a, a errar. Você tem que estar tá disposto a correr riscos, né? Para poder conseguir efetivamente é, criar. Né? então para isso ela faz parte da cultura da, da empresa incentivar que as pessoas errem não é pode ser né mas a, a, a Google ela tem é, inclusive um indicador de é, de índice de erros se a pessoa não está errando ela ela conclui que a, os seus desenvolvedores não estão tentando nada de novo então é, a pessoa ela é incentivada a errar. Obviamente que os acertos também são muito apreciados, né? mas isso mostra uma organização que tem apetite a riscos. Né? É, não quer dizer que é, é. Não é a mesma coisa que é, é, aceitar riscos de forma. Passiva, né? É, é Está realmente aberta a oportunidades. Bom, o que, que é risco geral de um projeto? Né? O risco geral do projeto. São os riscos de individuais, quer dizer, são os riscos que você conseguiu identificar né? relacionados a cada uma das. É, das ações, as do projeto e os riscos desconhecidos. Né? Por mais que você faça uma boa identificação, sempre vai ter riscos desconhecidos, pessoal. Né? Os riscos também, você pode chamar de incertezas não mapeadas, né? como aqui, como vocês podem ver aqui nesse conceito. É, então, a gente sempre tem que imaginar que, você, por mais que você. Identifique riscos, vai ter riscos desconhecidos. Mas temos que trabalhar para que esse risco desconhecido seja o mínimo possível. Tá? Então, riscos individuais são os riscos conhecidos, eados onde todos os processos de gestão de riscos agem. E nós, quando a gente ajuda a gente a entender também as reservas do projeto, que são as reservas de contingência, mais as reservas gerenciais. Onde as reservas de contingência são é, utilizadas para riscos individuais. O que né, são reservas, né, pessoal? Se, por mais que você procure evitar né, um, um risco, é, a gente tem que estar preparado para, se um risco acontecer, a gente ter contingência para poder lidar. Se você já tem o um risco mapeado, essa reserva que você criou é uma reserva de contingência. Agora, como você sabe que você pode ter riscos desconhecidos também, você cria uma reserva gerencial, que não está ligada diretamente a uma determinada atividade do projeto, mas ao projeto como todo, que é uma reserva é, baseada em valores históricos em, dos, em outros projetos. Você consegue, é, ajuda né, a você criar é, essa reserva para problemas desconhecidos. Ok, passando aí já, né, por é, os principais conceitos, vamos entrar aí no ciclo da gestão de riscos, né? Então a gente é, começa esse ciclo com o planejamento, a gente é, temos a, depois a identificação dos riscos. Análise qualitativa, onde você começa a classificar os riscos identificados. Análise quantitativa, onde você é, quantifica, né, principalmente os riscos mais importantes para poder saber ter melhores decisões para o projeto. Se a análise qualitativa não for é suficiente, a gente vai ver isso. A gente passa para o plano de respostas, né, quer dizer, e aí isso, essas respostas elas. É, são feitas baseadas na, nos processos de classificação de riscos, né? Que são as análises. E, é, planejadas as respostas, o projeto começa e é importante você monitorar esses riscos, realizar as ações previstas, e esse monitoramento acaba levando a nova, uma nova identificação de riscos, né? E se chama ciclo, não é à toa, né? isso não acaba. Durante todo o projeto, a gente continua é, passando, verificando os riscos. Riscos que é, não eram tão importantes podem ser reclassificados, podem passar a ser mais importantes. Riscos que não tinham sido identificados no início podem ser identificados. E riscos que tinham sido identificados podem ser eliminados, que você pode verificar que esses riscos não existem mais, né? Então é, vamos falar melhor disso né, em cada uma dessas etapas. Bom, planejamento antes de você realizar efetivamente, né, a, a, os processos de gerenciamento de riscos é importante você planejar, porque sempre é, a gerenciamento de riscos ele deve ser adequada a cada projeto, certo? né? Por mais que você tenha já na sua organização templates, né? Para você lidar com o seu projeto, você não pode se contentar com esse template. Você tem que se questionar o que, que você precisa efetivamente de, para gerenciar os riscos do seu projeto, né? E esse bom planejamento aumenta a probabilidade de sucesso dos, desses demais processos de gerenciamento de riscos. O que, que esse planejamento permite? Ele garante um grau, o tipo e a visibilidade de gerenciamento de riscos sejam proporcionais tanto aos riscos como a importância do projeto para a organização. Não adianta, pessoal, a gente gastar mais na, no gerenciamento de riscos do que é, no problema que o risco causa ou na importância do projeto para a organização. Né? Então, é, nesse questionamento que você faz durante o planejamento é que você vai é, verificar qual é, até quanto, né, profundo você precisa é, realizar o seu gerenciamento de riscos. Através desse planejamento, então, uma vez que você já avaliou quanto que você vai é, precisar aprofundar no gerenciamento de riscos, você vai verificar qual o tempo e recursos para as atividades de gerenciamento de riscos. Então, é, você deve estabelecer critérios para também a avaliação de riscos. Né? Então, por exemplo, o que significa uma probabilidade 3 nesse projeto? É, você muitas vezes tem templates, né? você pega na internet lá e tem probabilidade 1 a 10. Aí você coloca lá, probabilidade 3. Ok, o que, que significa a probabilidade 3? É muito importante, não só você, como gerente de projeto, ou como da equipe de gerenciamento de projeto, é, entender o que é probabilidade 3, mas todos da que participam do projeto também entender. né? até porque pessoal é muito importante que a gestão de riscos é, seja feita por todos, não só pelo gerente de projeto, né? Todos têm que participar é, desde bom, da identificação do tratamento dos riscos, né? Não só a equipe do projeto, mas o, o patrocinador, o cliente, tá? Então para isso tem que estar tá muito claro, né? O que, que quer dizer a, a cada Conceito que você está utilizando na gestão de riscos. É, então, vou para a identificação de risco. Uma vez feito um bom planejamento né, da gestão de risco, eu começo efetivamente a identificar riscos. Obviamente, é, para fazer uma boa gestão de risco, eu preciso identificar os riscos e tem que identificar muito bem. Para isso, pessoal, eu preciso registrar uma lista longa. De ameaças e oportunidades para o projeto, né? para o projeto, para o pacote de trabalho. Então, aqui, como você é, mostra aqui no lado, né? é, em riscos, qualidade é qualidade. Tá? Quanto mais riscos você registrar, você está aumentando a qualidade da sua é, gestão de riscos. Tá? Também é importante que na identificação você se certificar que todos os riscos estão no formato causa efeito, causa risco efeito, tá? Então só para exemplificar, né? o uso da nova ferramenta de desenvolvimento pode levar a uma menor produtividade que pode levar a atraso nas entregas. Então a gente colocou aqui, destacou aqui no exemplo a causa, né, que é o uso da nova ferramenta de desenvolvimento, o risco em si que é uma menor produtividade e o impacto que são atraso nas entregas. Por que, que isso é importante, pessoal? Que muitas vezes, durante a identificação de riscos, você acaba identificando é, somente o impacto e não identifica qual é o risco efetivamente, ou identifica o risco, mas não identifica a causa. E é importante você identificar o risco para efetivamente lidar, saber com que risco você está lidando, e a causa para poder efetivamente é, agir sobre essa causa, né? Que pode ser, inclusive, a causa de outros riscos também. Certifique-se também de compreender efetivamente os riscos. Muitas vezes, principalmente quando você trabalha com é, um template, né? Você, às vezes, já recebe aquela lista de riscos prontas, né? Eu não sei se, né, é, quem, se vocês aí já trabalham com riscos, né? muitas vezes você na sua organização já tem essa lista ah, dos riscos é, padrões, né? É, e aí você simplesmente faz aquele famoso copiar e colar, né? Tá, isso é interessante, mas antes de utilizar esses riscos, compreenda esses riscos. E muitas vezes esses riscos que estão nessas listagens estão no nível macro. É importante você entender e Customizá-lo, né, colocar ele no contexto do seu projeto. Tá? Por isso é importante você compreender efetivamente os riscos. Bom, é, foi. Eu coloquei. É, é, até eu criei essa, essa aba a mais aí, né, porque uma das coisas que. Pessoal me pergunta com frequência, né, quais são os riscos aí, né, é, comuns dos projetos. Bom, eu não posso falar quais os riscos é, gerais de um projeto, porque cada projeto é um projeto diferente e tem os seus próprios riscos. Tá? Então, seria muito tensão minha falar quais são é, os riscos aí, né, usuários do projeto, que vai mudar muito de acordo com a área de atuação, engenharia, tecnologia de informação. Porém, pessoal, é, eu, eu coloquei aqui alguns é, categorias de riscos, né, que são costumam ser esquecidos na, na identificação e em que você não esqueça. Então, amarre aí o um barbante no dedo, né, para não esquecer esses riscos. Que risco, riscos são esses, pessoal? Os riscos referentes ao gerenciamento de projetos costuma ser esquecidos, né? então só para exemplificar, uma má análise de requisitos, né? você, se você não levantou os requisitivamente, isso vai causar muitos problemas, vai gerar, é, é, tem muitos riscos embutidos nisso. Uma má ou uma ausência de uma gerência de mudanças no projeto também é um, uma grande fonte de, de riscos. Uma má gerência de, de aquisições, né? se você não tem é, lida bem com os seus fornecedores é, se não tem um, um, contratos que, que te garantam um bom fornecimento né isso por si só também pode representar a grandes riscos né? que inviabilizam o, o projeto se o projeto falta tem falta de apoio né o gerente de projeto não tem autoridade nessa área isso é um, um, um grande risco e você pode ter risco referente a processos, né? Os processos na sua organização podem é, é, complicar você realizar a, o projeto conforme você gostaria, pode ser burocráticos e aí você ga, acabar gastando mais tempo do que é, é, você é, é, havia estimado. Você pode ter risco referente a questões comerciais. É o eterno problema entre é, a equipe de vendas com a de produção, né? Quem vende, né? Ele está preocupado em vender. Muitas vezes acaba prometendo coisas sem falar com a equipe de produção, não é isso? E aí depois a pessoa de produção é, tem que lidar, tem que entregar essas promessas. E essas promessas, às vezes, é, podem ser muito difíceis de ser atendidas. Né? É importante que esses riscos sejam tratados no início. Não esperar que a bomba exploda no final do projeto. Né? Então, muito importante né, você identificar os riscos é, específicos. Do seu projeto, os riscos técnicos, os riscos é, é, também que costumam ser esquecidos são riscos relacionados a normas e regulamentações, legislação, né? Então, anota aí também. Vamos passar aqui, pessoal, que o nosso tempo urge. Então, vamos falar aí da análise qualitativa, né? Então, aqui, só exemplo exemplo, pessoal, de análise qualitativa. A análise qualitativa, ela. É importante para classificar os riscos, né? Em importância. Quais são os riscos mais importantes, quais os riscos que são menos prioritários, quais os riscos que eu até poderia né, aceitar. Então, aqui na tabela de cima, aqui é só uma, classi uma classificação, aqui, que não é uma classificação única, tá, pessoal? Isso aqui é só um exemplo tá, de é, classificação de probabilidades. Exemplos. Aqui são alguns exemplos de categorias. Por que eu estou dando esses exemplo? Porque eu estou dando um exemplo aqui embaixo de matriz de probabilidade de impacto que eu estou utilizando é, os, a, a conceituação aqui de cima. Essa conceituação aqui de cima, ela é, é, foi definida lá no planejamento do gerenciamento de riscos, né? E agora, estou utilizando aqui na minha análise qualitativa. Estão acompanhando? Muita informação aí, eu sei, mas... Mais um pouquinho de atenção aí, porque daqui a pouco acaba. Então, vamos lá. A análise qualitativa, nós temos aqui no exemplo que, de acordo com a probabilidade de impacto, nós temos aqui a, a, a sua classificação. E aqui ele aparece aqui com uma cor amarela, é uma, um, um exemplo aqui né, de um risco que foi classificado como é, um, um risco importante. Né? E vermelho aqui, um risco grave. né? onde que é, eu preciso né, de ações é, é, prioritárias, né, Ações com uma é, que precisa muitas vezes de mais recursos, inclusive, para poder lidar com esses riscos. Ok, um outro exemplo aqui é de análise qualitativa é quando além de probabilidade e impacto eu posso utilizar outros fatores também nesse exemplo aqui eu estou utilizando probabilidade impacto e urgência para poder fazer a minha classificação dos riscos ok pessoal deixa eu passar aqui isso aqui é só um exemplo pois vocês vão receber o slides pode ver com mais calma ah, e é importante aí entender como a análise qualitativa ela trabalha? É, ela trabalha agrupando né, os riscos aí por categorias, e com isso você pode revelar causas raiz comuns de riscos, né? áreas de projeto que requerem atenção especial. Você também consegue na análise qualitativa lista de risco que requer resposta a curto prazo, risco para análise de resposta adicional, quer dizer que de repente vai precisar uma análise quantitativa também. Lista de observação de risco de baixa probabilidade. O que, que é risco? Né? São riscos que você é, não precisa é, fazer de repente uma ação neste momento, mas é importante que você observe. Para, por Porque, num determinado é, momento do projeto, numa outra fase, esse risco ele pode passar a ter uma probabilidade maior, um impacto maior, e aí eu preciso efetivamente de tomar medidas, né? E também eu consigo aí é já delinear as tendências dos resu resultados da análise qualitativa de riscos. Ok, visto a análise qualitativa, a gente passa para a análise quantitativa. Então, quando que eu devo realizar a análise quantitativa? Primeiro, quando é, o risco geral do projeto de forma quantitativa é, é importante para verificar a probabilidade geral do projeto em cumprir um cronograma ou um orçamento. Tá? Então, se é, é muito importante é, o cronograma ou o orçamento, que eu cumpra esse cronograma ou orçamento, né? então, por exemplo, se é um estádio né, para uma da Olimpíada, é importante que eu faça simulações quantitativas. Né, do, o risco real de eu não cumprir esse é, cronograma. Tá? Então, nesse caso aí, eu realizar, além de uma análise qualitativa, uma análise quantitativa. Além disso, disso pessoal, é, quantitar riscos específicos, priorizados pela análise qualitativa de riscos, que pode gerar impacto potencial e substancial no projeto. Tá? Então, existem alguns riscos que. É, eu não consegui é, fazer uma, uma avaliação é, mais profunda na análise qualitativa e eu consigo perceber que eu preciso de fazer uma análise mais profunda, até porque é um risco importante para o projeto. Então, nesse caso, também eu faço uma análise quantitativa. O importante é sempre avaliar o custo-benefício antes de realizar, tá pessoal? Então, um exemplo aqui para ficar claro o que que é a análise qualitativa, né? Então nós temos aqui é, fazer é, um protótipo, né? Então nós temos aqui, eu tô indeciso se eu tenho que fazer um, um protótipo para o meu projeto ou não. Então eu tenho custo da prototipação 300 mil dólares. É, e quando eu faço o protótipo eu tenho ainda assim uma chance de falhar de 35% e o impacto de 120 mil dólares. tá? E é, aqui um exemplo de árvore de decisão, né? Eu, eu posso tanto falhar quanto não falhar. Se eu não falhar, eu não tenho impacto, ou seja, eu passo sem impacto. Na outra árvore, eu decido não fazer o protótipo, né? Estou simulando a situação de não fazer o protótipo, então o custo de prototipação é zero porém não fazendo o protótipo a probabilidade de falhar é de 70% e o impacto também é maior 450 mil dólares tá e obviamente eu tenho a chance de passar e sem impacto né de não falhar e aí pessoal eu faço ou não eu tenho que calcular então aqui embaixo mostra o cálculo 35% vezes 120 mil que é a probabilidade é e o ímpeto fazendo o protótipo, isso dá 42 mil dólares. Somado com o valor do protótipo, que é 200 mil dólares. Então eu calculei o total dessa árvore de decisão, que é fazer o protótipo, isso dá 242 mil dólares. Não fazer o protótipo, eu simplesmente multiplico a, a probabilidade com o impacto, isso dá 70% vezes o 450 mil, e isso dá a uma uma probabilidade né, de um, é, um valor monetário do meu risco né, de é, 315 mil dólares. Então, no final das contas, eu vejo que mesmo com alto custo de fazer o protótipo, é nesse caso é melhor que eu faça o protótipo. Ok, pessoal? Vamos lá. uma outra técnica que é muito utilizada na análise quantitativa, né, a técnica de Monte Carlo, onde você consegue avaliar de forma, é, de forma geral, né, qual é a, a probabilidade, por exemplo, do projeto cumprir um orçamento ou a probabilidade do projeto cumprir um, o prazo, né? Então, nesse gráfico aqui a gente vê que o projeto ele tem um orçamento é de 45 milhões e a ah, com 45 milhões a gente tem uma probabilidade de 50% que essa é, é de cumprir esse orçamento. Então é, é muito baixa essa probabilidade, né? Mas a gente vê aqui no gráfico, a gente aumentando um pouquinho esse orçamento, se aumentar para 50 de 45,5, né, milhões para 50 milhões, eu aumento a probabilidade de cumprir o meu orçamento para 75%. Então quer dizer, é muito melhor eu trabalhar, né, com essa probabilidade de, de sucesso do que trabalhar é, com 50%, né, que é é muito baixo. Então é só um exemplo aí do poder aí dessa técnica de Monte Carlo, né, outra técnica importante da análise quantitativa. Vamos lá. É, é, e aí a gente tem ah, um outro processo que é o planejamento de respostas. As respostas planejadas ela deve ser adequadas à relevância do risco, ter eficácia de custo, né? Quer dizer, você não pode gastar mais é, no tratamento né, ou na prevenção do risco, do que no risco em si. Tem que ser realista, dentro do contexto do projeto, né? não pode viajar na maionese. Tem que ser acordada por todas as partes envolvidas. Não adianta você é, criar né, uma resposta e guardar na gaveta. Né? Você tem que é, efetivamente lidar né, com essa resposta com, com todos que são que vão agir efetivamente quando esse problema acontecer, né? Vai ter um plano de contingência, quem vai precisar fazer alguma ação. Essa pessoa que vai agir nessa contingência, ela tá sabendo disso? Ela tem que tá, concordar com isso, né? Então tem que ser acordadas. E tem que ter um responsável designado, né? Não adianta você ter um plano bonito, né, prever tudo e na hora que o problema acontecer não ter o responsável para poder realizar a ação e por último, pessoal, tem que ser oportuna, né? Quer dizer, isso quer dizer que é, dentro de diversas respostas possíveis para um determinado risco, você tem que escolher a mais oportuna, qual que é, tem o um melhor custo-benefício, qual que para no contexto do projeto casa melhor dentro da cultura, né, da organização. Então, é por que isso? Porque em geral é necessário selecionar a melhor resposta ao risco entre as diversas opções possíveis. Se você Utilizar esse crivo né, para escolher essas respostas é, que eu citei aqui em cima: né, ser adequadas, ter eficácia de custo, ser realista, acordadas, ter um responsável. As chances que você é, teve uma boa escolha de resposta aumentam bastante. Resposta aos riscos, então é quer dizer para cada risco identificado você deve haver uma resposta, mesmo que seja de aceitação. Plano de contingência, o que fazer se acontecer? É, plano alternativo, né? Caso a estratégia selecionada não seja totalmente eficaz ou se um risco aceito ocorrer, né? Então você é importante, principalmente né? Um risco que é, tem tem um impacto muito é importante para o projeto, além de você ter um plano de contingência, é importante você ter um plano alternativo. E gatilhos, que são é, é, eventos né, que vai levar você a agir para é, fazer uma prevenção, para você é, realizar uma ação de, de tratamento de riscos. né? importante você é, é, identificar esses gatilhos e acionar as pessoas adequadas através desses gatilhos. O que, que são riscos secundários? São riscos gerados em decorrência de é, de resposta que você está fazendo para riscos, né? Então, muitas vezes você é, é, realiza uma resposta e acaba gerando um efeito colateral chamado de risco secundário. É, é importante que você faça ações que não leve risco secundário que seja maior do que o risco primário, né? E o que, que são riscos residuais? Riscos residuais é que mesmo que você já faça as ações de resposta, você tem alguns riscos, né? Você ah, são riscos que você está disposto a aceitar. Então são riscos residuais que podem ir para, por exemplo, para a lista de observação. É... Eu vou passar Aqui nas rapidamente nas estratégias para riscos negativos ou, ou ameaças, pessoal, né? Aqui a gente nosso treinamento, né? Efetivamente a gente explora muito mais isso, né? Mas só para é, não passar em branco para a gente fazer aqui, né? O planejamento de respostas a gente tem, pode ter estratégia é, para eliminar o risco. Às vezes isso é possível, às vezes não, né? Se é possível eliminar, melhor. Às vezes, ele, a, a, o custo para eliminar um risco é muito alto. Você tem, pode usar outras estratégias, né? Transferir o risco, né? Por exemplo, você contratar um, é, um terceiro, você está contratando um terceiro para realizar alguma ação. Você está transferindo o risco. Não quer dizer que você está eliminando, mitigar o risco, né? Quer dizer, você diminui a probabilidade ou o impacto do risco acontecer, mas não está eliminando o risco e aceitar o risco, né? E você tem estratégias semelhantes no caso de oportunidades que você pode explorar as chances do risco de uma oportunidade acontecer, compartilhar isso, né? Por exemplo, uma joint venture, é, melhorar a, a a oportunidade e a, simplesmente aceitar, né? Uma aceitação que pode ser tanto é, passiva quanto ativa. E aí pessoal, depois de fazer efetivamente é, o, o, a resposta ao risco, a gente passa para o monitoramento, tá? Então a gente, o monitoramento você tem que estar tá realizando durante todo o projeto, tá? Com uma periodicidade constante, né? E esse monitoramento você faz o quê? Você reavalia os riscos. Os riscos eles podem é, aumentar a importância, diminuir. É, você pode realizar, ter a necessidade de realizar ações adicionais. Você é, é, pode fazer auditorias de riscos, né? Onde você avalia que se o seu processo geral, que você previu para o seu projeto né? de gerenciamento de riscos, estão eficazes ou não, se está conseguindo manter os riscos sob controle ou não. Análise de variação e tendências, né? Mostrar um exemplo disso: medição de desempenho técnico, análise das reservas do projeto e reuniões de andamento. Durante as reuniões de andamento do projeto, é, são ótimas oportunidades para você é, lidar com os riscos. Né? É sempre importante você colocar na pauta das suas reuniões de acompanhamento a gestão de riscos, né? seja para verificar como estão as ações, se. É, existe novos riscos, tá? Então isso é de acordo, né, com a, o, o seu projeto, a importância do seu projeto, você pode utilizar algumas dessas técnicas, todas, né? Então você vai variar de acordo com o projeto. Então aqui um exemplo pessoal de monitoramento, eu estou utilizando aqui um gráfico de análise de reservas, onde a azul aqui é o planejado e o vermelho aqui é o, o realizado, né? Então, nesse exemplo aqui, a gente verifica, é interessante aqui o gráfico, que eu vejo que a, a, o uso de reservas, ele não é linear, né? Durante alguns momentos do projeto, eu acabo é, é, tendo uma demanda maior. Então, da mesma forma, se eu tiver em um determinado momento, né? Eu, Simplesmente estou olhando o gráfico de, da utilização de reserva. Eu tenho aumentado a, o uso das reservas. Ele pode ser um fator preocupante, mas se eu previ né, que nesta etapa é, eu realmente gastaria mais, então me dá tranquilidade que a, as reservas, nesse caso, nesse exemplo aqui, está sob controle também. Poderia indicar. Essa linha vermelha estivesse acima, né? Que é, estou gastando é, os riscos, né? É, materializados, né? Estão consumindo mais reservas do que eu previ, e com isso eu preciso rever o meu gerenciamento de risco, de repente identificar novos riscos, verificar por que, que isso está acontecendo. É isso, pessoal. É, a gente passou rápido aí, né? porque de nosso tempo é curto, mas só fazendo algumas revisões aqui no que a gente é, passou aqui hoje. Né? Gerenciar risco ele é essencial para o sucesso do projeto. Riscos de projeto são eventos ou condições incertas que afetam os objetivos do projeto. O gerenciamento de risco visa reduzir as incertezas do projeto entendemos os principais conceitos relacionados ao gerenciamento de riscos, passamos pelo ciclo de gerenciamento de riscos e a importância de cada etapa e é, com isso pessoal espero que é, para quem está iniciando né nesta área de conhecimento né tenha entendido um pouquinho mais a é importância importância aí do dessa desse gerenciamento o que que é, é, quais são as principais etapas para você é, gerenciar riscos. Em nome da Soft Expert, agradeço a presença de todos que participaram deste evento. Se você ficou com alguma dúvida a respeito do tema e gostaria de entrar em contato com o Tomás, pode contatá-lo através do e-mail tomás.otone.nipsa.es. Para assistir a outros webinars, acesse o nosso site www.softexpert.com.br Obrigado pela atenção e até a próxima oportunidade.